was you who'd asked for the furs, Ilos. And I should have known it was you to get them for me. Cassandra's always on the job. Don't tell Marcos. He'll get jealous. I posted publicly to give the others a chance, but you're always so keen. What are the pelts for this time? The Athenians want armor for the war. Good protection for them. Good drachmi for me. Here they are. All accounted for. In record time, too. Take your pay. It's well earned. Stay out of trouble, Lilos. You should take your own advice. Salve, galera. Beleza, pessoal? Eu tava aqui entregando as duas peles de lobo, que no episódio anterior eu peguei essa missão, né? E eu consegui pegar as peles. Não sei se foi no anterior ou foi no um antes dele ainda, mas enfim. Vocês lembram, vocês assistiram, eu peguei a missão, peguei as duas peles e fiz a entrega aqui pro cara. Vamos seguir nossa aventura agora, pessoal. Primeira coisa que eu quero fazer é o seguinte, eu quero... Não quero assassinar esse cara, não. Eu quero dar uma conversada com o Blacksmith aqui. Clear off, friend. Me mandando sair, velho. Vê se eu posso. Falar com o ferreiro. E vamos dar uma olhada nas coisas aqui. Vou tentar vender alguma coisa e fazer um dinheiro. Eu consegui umas espadas bem legais aqui. Level 7. Olha só, tem um dano bem legal, mas eu tô recém level 5, se eu não me engano. Ou 6. Será que é 6? Cara, eu vou vender isso aqui porque, tipo, não vou usar nunca isso aqui. Isso aqui talvez eu até teste, já que ela é level mais alto, né? Essa aqui eu vou vender também, então... Essa lança de guerra já era. Arco de caçador, arco recurvo, arco pesado. Não, vou usar aquele outro ali. Ah, eu tô usando, não posso trocar. Beleza, tudo bem. Isso daqui, por mais que seja melhor do que o que eu tô usando agora, eu não vou usar, então eu vou vender. É, a gente sempre evoluindo no começo do jogo, ainda a gente vai conseguir muita coisa ainda pela frente. Beleza, vamos ver o que ele tem pra vender. Ele tem uma espada no meu level aqui, ó, level 6, quanto custa 229, eu tenho 1500. Olha, tá valendo a pena, eu acho, porque eu tô sofrendo bastante com a minha espada. Eu gosto de usar espada, né, então... Tô sofrendo muito, muito com a minha espada. Minha espada tá muito ruim, cara, muito ruim. Olha só que legal essa máscara aqui. Da hora. Tem várias coisas legais aqui, dá pra comprar umas coisas bem, bem interessantes, hein. Parece que dá mais dano pra assassino. O problema é que não é nada especial, então eu não vou comprar, cara. Ah, eu queria ver isso aqui, olha só, melhorar. Ah, eu posso melhorar o que eu tenho, legal, legal. Quanto custaria isso aqui pra fazer? Custo da melhoria. Ah, vários materiais e mais dinheiro. Não, não vale a pena, não vale a pena. Valeria a pena eu melhorar se fosse uma arma especial, por exemplo. Uma arma que tivesse algum atributo especial, fosse azul, fosse roxa, ou dourada, até quem sabe, né? Mas nesse caso aqui não vale. E essa coisa de entalhar? Vamos ver como é que funciona. Digamos que eu fosse entalhar essa minha espada horrível, né? Vamos selecionar só pra ver como é que é. Tá. Olha só que legal, cara. Eu posso entalhar essas características que eu já descobri. E é bem barato até, olha só. Quantas eu posso entalhar por arma, será? Não sei. Bom, eu não vou fazer isso agora porque... Eu não tenho nenhuma arma que eu gostaria de entalhar. Só tenho arma lixo, né? Então, se bem que é barato, né, cara? Vamos entalhar uma assim aqui, ó. Então, vou fazer o seguinte, tenho uma ideia. Vou comprar uma espada legal. Essa Sinassis... Ou essa espada de madeira? Cara, é muito lixo, cara. Não dá vontade de comprar. Que coisa bem chata. Tá, não vou comprar nada, pessoal. Deixa quieto. Vamos deixar assim mesmo. Vendi o que eu tinha que vender. Ver se eu acho alguma coisa mais interessante. Pessoal, eu queria fazer um rápido, super rápido mesmo review sobre esse game aqui. Se vocês quiserem passar pra alguém esse vídeo depois, até passar a série pra alguém que não conhece o jogo, tá em dúvida, poder assistir a série desde o primeiro capítulo. O link da playlist que tem desde o primeiro capítulo da série do Assassin's Creed Odyssey está na descrição desse vídeo. E eu gostaria de fazer um rápido review, tá, de quem já jogou os outros Assassin's Creed, jogou muito Origins principalmente, quem é muito fã de The Witcher 3, por exemplo. Esse game, pessoal, rapidamente, tá muito, muito bom mesmo. Eu sei que eu falo isso em todos os vídeos, mas agora eu vou detalhar. Esse jogo tá fantástico. Graficamente ele é muito bonito, claro. Mas a jogabilidade dele tá muito boa. Os elementos RPG que foram inseridos nesse game. A economia dele tá muito legal. A parte de inventário tá um pouco assemelhada a The Witcher 3 até. A parte de economia do jogo melhorou muito. A jogabilidade tá muito boa. A parte de tomada de decisões, isso é uma novidade muito bem-vinda pra série. O jogo tá realmente muito bom, tá? Acima e embaixo desse game. Se eu tivesse um selo de qualidade, eu daria o meu selo, Guilhermão, de qualidade nesse jogo aqui, tá? Ao menos o começo do jogo tá realmente muito bom, dá muita vontade de voltar a jogar, sabe? Assim como era quando eu jogava The Witcher 3, eu não queria parar de jogar esse jogo. Então eu tô sentindo isso aqui nesse game aqui, eu quero mais jogar, quero jogar, quero explorar cada canto do mapa, quero fazer todas as missões, é o que eu tenho feito no jogo. O jogo tá realmente muito bom, tá? Se você tá em dúvida se vale a pena comprar ou não vale a pena comprar, vale a pena comprar. Tá acima da média. Eu vou até ser
Talvez alguns vão me chamar de precipitado, mas pelo que eu vi, do pouco que eu vi do jogo ainda, tá? Diga-se de passagem, ele é um sério candidato a GOT, né? O Game of the Year. Com certeza, porque o jogo tá muito legal. Tá com alguns bugs? Tem bugs, mas todos os jogos têm bugs, mas não é nada que atrapalhe a jogabilidade. Fantástico, beleza? Recado dado, pessoal. Vamos continuar então aqui a nossa aventura. Aqui na minha frente, tá rolando uma missão bem importante. Olha só, deixa eu botar nas quests aqui pra selecionar. Missão bem importante, né? Enfim, vamos olhar aqui, olha só. Missões, tá aqui, olha. Vocês devem ter reparado que eu coloquei o jogo em português, pessoal. Só o áudio continua em inglês, né? Porque, como eu disse no primeiro vídeo, eu acho que o áudio em inglês, por mais que a dublagem brasileira seja muito boa, o áudio em inglês ele tem uma qualidade um pouco acima, o áudio original, né? Então, ficamos com ele. Todas as missões estão aqui, olha só. A Grande Odisseia. Impressionado com as minhas habilidades, Elpenor, que a gente conheceu no terceiro capítulo da série, ofereceu a Cassandra o contrato de sua vida: matar um general. O problema é que o alvo estava em Megares, ou seja, a Cassandra precisava de um barco. Então é isso que eu tenho que fazer, pessoal. Agora eu tenho que... O que é isso aqui? Isso rapidinho, eles só querem crueldade, líderes da arena. Ah, isso aqui é da arena. Nossa, eu preciso ter level 25 pra isso. Isso aqui é outra coisa, esquece. Eu preciso falar então agora com o cara aqui que faz os barcos, né? Vamos lá falar com ele. Ele tá logo aqui, por isso que eu vim fazer isso agora. It's a fine ship, Telimenes. Cassandra! She is that. Ready to ride the waves for the right captain and the right price. Okay, I'm the right captain. I really need a boat, Telimenes. Everyone in Cephalonia needs a boat. Or passage on one. You've seen this shithole. All my life. Even if I had a boat, who's going to row it? You. I'd give my left grape to see that. This is Cephalonia. I could always find someone down on their luck and willing to work for next to nothing to get off this island. The seas are treacherous now. Well, more than usual. It would be suicide. You're not being very helpful, Telimenes. Not sure if this helps, but rumor has it the Cyclops is coming for you and Marcos. Bom, isso nós já sabíamos, né? Afinal, o Marcos é um... Não vou nem falar o que ele é, cara, mas ele só arruma problema. Parece um problema, não, eu já sei disso. Rumores não me assustam. Não acredite em tudo que você ouve. Rumor também tem que o ship está docked em Kleptus Bay. His ship, you say? I'll have to pay Kleptus Bay a visit. Be careful. That one-eyed brute has a nasty temper. Deixa pra mim. Pensando bem, pessoal. Exatamente. Eu vou pegar o navio do Cyclops, sério mesmo. Bom, enfim, vamos ver isso daí. Mas pensando bem, pessoal, eu vou comprar uma arma assim, tá? Porque se eu vou enfrentar o Cyclops, ele deve ser forte. Então, né, amigos? Vem cá. Vamos comprar essa espadinha mesmo, tá barata mesmo, essa aqui, ó. Essa. A Sinassis. É uma espada comum tal, nada demais, beleza. Vou comprar. E agora vamos descobrir como é que funciona aquele negócio, né? Já que eu comprei. Vamos entalhar alguma coisa nela. Na Sinassis aqui, ó, exatamente. Eu vou colocar 2% de dano de assassino, legal, isso é bom. 5%, isso aqui. Bem bom, olha só. 2% de dano de assassino. Pra quem tem skill de assassino, no caso, que eu tô especializando, né? Legal. Os soldados gregos são adeptos dessa espada curta. Dá pra colocar mais alguma coisa? Será? Vamos descobrir agora. Quando você dá pra... Opa, dá pra colocar mais, cara. Tá, mas eu vou deixar assim mesmo, tá bom assim, vai, só vai. Deixa eu entrar no meu inventário aqui. Selecionar essa arma pra gente usar ela, né, de preferência. Está aqui, vamos lá, então com as Sinassis. Legal. Okidoki. Algo mais pra mudar? Não. Acho que tá tudo bem. O que tem aqui? Vasculhar a bolsa. Tem novidades? Não. É, tá, tem algumas coisas que eu peguei, mas enfim, nada de importante. Lista de entalhes. Ah, são as listas do que eu tenho, né, já. Olha só tudo que tem pra desbloquear, então ainda, nossa senhora, bastante coisa. E isso de armas corpo a corpo, tá? Tem pra arcos. Caraca, velho, é muita coisa. Isso aqui tudo a gente consegue nos tesouros, viu, pessoal? Quando a gente pega aquelas pistas, a gente vai atrás das coisas. Muita coisa mesmo, legal, show de bola. Claro, a gente faz entalhes, inclusive, pras armaduras. Cara, que legal, velho. Como eu ia dizendo, né? Da minha review de antes, eu não sabia disso ainda, mas adorei. Já adorei. Beleza, pessoal, vou pegar aqui esse arco pesado, né? Vou trocar. E assim, vou deixar como tá, ok. Troquei de espada e vamos lá, então, encontrar o tal do... Do Cyclops. Onde é que é esse negócio aí? Deixa eu abrir o mapa aqui. Vamos olhar. Ok, vamos olhar então.
que é aqui, ó. Não. É aqui? Também não. No centro da península de... Proponoi, aqui, a península de Proponoi. Isso que é legal do game, modo de exploração, né, pessoal? A gente tem que descobrir as coisas. É isso aqui, quer ver? Exatamente, Baía de Cleptos. Ah, eu já fui lá antes, beleza. Tá, vou deixar marcado aqui pra gente poder ir lá de novo. Falando nisso, eu vou utilizar o... Eu vou fazer a utilização do... Caramba, cara, errei os botões todos aqui. Vou fazer a utilização do Fast Travel, tá? Vamos lá, vou vir aqui, ó. Viagem rápida. Ok, chegamos. O meu alvo está próximo, use o Ícaros, né? Então tá, é pra cá. Vou usar o Ícaros pra achar esse cara. Essa aqui é a mesma mecânica do Origins, né, pessoal? Que é maravilhoso, é muito legal. Essa mecânica de utilizar essa águia pra localizar os alvos. Onde é que eles estão? Ah, estão lá. De boa. Beleza, pessoal. Aproveitar e vou limpar esse local, porque eu tive que antes e não limpei o lugar. Eu não completei todos os objetivos do local. Ok. Vamos lá, então. Encontrar com o nosso amiguinho. Vou pra testar essa espada aqui. Será que é bem melhor? Ai, meu Deus. Nossa senhora. Não foi um salto muito... Nossa, tem um lobo ali na frente. Tranquilo, tranquilo. Peguei mais um. Ok, acho que é só isso, né? Peguei couro macio, legal. Olha só, ainda tem que libertar um refém. E tem aqui ainda também que saquear três tesouros, beleza. Deixa eu localizar esses tesouros já. Olha lá. Não vi nada ainda. Ali tem um. Onde é que estão os demais? Vai saber, né? Tem uns soldados a mais também aqui. Eu tenho que tomar... Opa, o que tem ali? Um barco. Mais um tesouro e falta mais um só então pra localizar. Ah, ali tá o refém, amigos. Ali tá o refém e outro tesouro, cara. Só mais um falta, pelo amor de Deus, acha logo. Isso aqui depois no final do jogo, quando a gente... Ao menos no Origins era assim, né? Quando a gente... Ali tem uma escada. Seguinte, eu vou descer e depois eu acho esse tesouro. Mas no final do jogo, no Origins era assim... A gente já conseguiu melhorar tanto a percepção da nossa águia que, cara, ele acha as coisas assim, ó, instante. É muito bom. Deixa eu começar com aquele tesouro lá do canto. Ai, não deu. Ele liberou uma cutscene aqui, vamos ver o que vai acontecer. The gods as my witness, I swear! Which one? What difference does it make? No, Cyclops. All of them, I swear, all of them! I have never heard so much fucking god talk from one man in all my days. Let him go. No one on this island is allowed to say that word. Did he say Cyclops? Did he hurt your feelings? Ele não gosta de ser chamado Cyclops. People call me that. Cyclops. I didn't. But you're so fat. I mean, big and strong. And you really do only have one eye. O olho dele, o olho que a gente roubou no segundo capítulo, pessoal. Give it to me.
Give it to me and I won't kill Marcos for having you steal it. Give it to me. You want it? Take it. Nossa senhora. Forget it. Então nós agitamos o Cyclope, o Ciclope, né? Aliás, né? Feio. Droga! Pô, o cara já foi. Tem mais um aqui. Onde é que tá o outro? Nem sei. Boa, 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 boa essa flecha. A espada também. Bastante dano. Toma! Tem mais um ali, ó. Ciclope tá morto. Show de bola. Vou matar esse aqui agora, então. O chute espartano, é legal, né? É muito bacana. Legal, tem mais alguém? Tem mais um lá. Ih, ele tá bugado, cara. Bom pra mim. Tem alguma coisa pra pegar aqui. Nossa, uma arma interessante, mas eu não gosto desse estilo de arma, então não me adianta. O que tem aqui? Vamos ver. Sei que tem um cara pra gente soltar aqui no meio, né? Mas deixa eu dar uma luteada antes aqui. Espera um pouquinho, meu amigo. Deixa eu já pegar aquele tesouro lá, ó. Agora eu quero completar o local também, né? Beleza, faltam dois tesouros. Cristal de obsidiana, legal. Opa, tem alguma coisa aqui, ó. E o cara lá me esperando, né? Que beleza. Era só mais um tesouro. Onde é que tá esse tesouro, será? Vou saber, né? Vamos soltar ele aqui de uma vez. Quem é você? Nós não devemos delayar aqui mais. Even rats like these have friends on Kefalonia. By Zeus! These Kefalonian bandits are no joke! Good thing you're on my side. They really seem to fear you. Ah, tô passando aqui, já vou aproveitar e vou soltar o cara. Ah, mulher, aliás. Soltei, beleza. Thank you for my freedom. Cara, falta um tesouro só. Onde é que o louco tá indo? Tá ali ele, peraí. Não é possível, cara. Vê se eu acho esse tesouro aí, vai. Achei. Tá lá. Ah, peraí, peraí. Segura as pontas aí, amigão. Só pegar um tesouro aqui rapidinho. Aí a gente já conclui aqui o local. Olha que beleza. Onde é que tá? Tá ali dentro? É. Não ia achar nunca isso daí. Beleza, terminei o lugar. Excelente. Bora lá agora. Ó. Local concluído. E aí, amiguinho, chegando, Barnabás. Escoltar Barnabás, é a nossa missão do momento. Vamos ver. I can't thank you enough. After spending most of my life at sea, it would have been absolutely shameful to drown in a pot. Ah, where are my manners? I am Varnavas, captain of the Adrestia. Well, Varnavas, I'm pleased to meet you. I'm Cassandra, Mystios by trade. Oh, but you're much more than that, I'm sure. What do you mean? When they forced my head underwater, I prayed to the gods, and when they pulled it out, there you were.
Aquela senhora do templo também tava rezando quando a gente chegou, né? Vamos ser humildes novamente, né? Foi pura coincidência. All of Kefalonia heard your prayers. I just happened to be closest. And you just happen to fight like Achilles while Zeus's eagle flies around your head. Como a briga começou? So why were those men attacking you? Oh, you know the people here. No offense. I tell them a tale of my last voyage, and the next thing I know, they're acting like a bunch of savages. What tale could you tell that would make them so angry? My last voyage, we found a man floating alone on a raft. Before he passed, he told us a tale to make your blood run cold. Something about a horrifying creature, ugly beyond description. I mentioned the words, one-eyed monster. Next thing I know, I'm drowning in a clay pot. Yes, the Cyclops tends to take that personally. De onde você é? Where do you come from? Everywhere, nowhere. The Adrestia is my home. But I was born in an olive grove in Mykonos. I haven't stepped foot there since I left for the military. So, you're a soldier? I was. My brothers and I were captains in the Athenian fleet. Until one night during a siege, Poseidon's fury destroyed our ships. That was the night I saw it. You okay? It? What did you see? The sea god commands more than just the winds and the waves when he truly unleashes his temper. I saw his beast, his murderous pet. Few believe me, but this dead eye is a permanent reminder. Punishment for looking on Poseidon's forbidden creature and living to tell the tale. Que interessante, se eu não tivesse perguntado de onde ele era, eu não teria essa oportunidade de fazer essa outra pergunta, né? Legal. Pra ouvir sobre essa criatura de Poseidon. So, you have a ship? Of course. Gods forbid I'd end up stuck in this place. What is it now? Thanks to you, it's still in Sami Harbor, where I left it. Sua ajuda seria bem-vinda, parece que você me deve uma. Bom, ele vai me ajudar de qualquer forma, né? A questão é como que eu vou me aproximar dele. E eu vou dizer, sua ajuda seria bem-vinda, né? Eu não vou obrigar ele, nem dizer que ele tá me devendo alguma coisa. Perhaps the fates brought us together after all. I'm in need of a ship and a crew. You saved my life. It would disgust the gods to not offer it in return. So, that's a yes? My ship, my crew and my services are yours. You truly aren't from around here. Gods, no. And I thank them for that. Come now and see the Adrestia. Vamos lá ver o Adrestia, então. Onde é? É lá. É longinho, né? Vamos chamar aqui o nosso cavalo. Vem cá, cavalo, vem cá. Boa. O caminho dá pra ir apreciando já como o jogo tá bonito, né, pessoal? Olha só. Ali naquela ilha. O que tem ali? Ah, os lobos. Tudo bem, deixa eles quietos aí, vambora. Tá caindo a tarde, eu acho. Porque eu não tenho relógio, né? O que é aqui, será? Opa, aqui é um local proibido. Mas acho que eu já limpei esse lugar aqui. É, não tem mais ninguém. Já limpei. Bem no começo, no primeiro vídeo, no primeiro começo do jogo eu limpei. Foi a primeira missão que a gente fez. Vamos seguir então o caminho aqui. Ilha de Cefalônia. Estamos só costeando para poder chegar lá no porto. O cavalo sobe tudo, cara. Que beleza. Tá bom aqui.
Cheguei empurrando ele. We are ready when you are, Captain. Wait. Wait for me, Cassandra. I'm all packed and everything. You're coming, are you? If you're going, I'm going. A gente já vai agora, será? Não é possível. Você é muito pequena, se falou na sua casa. Bom, de qualquer forma, ela não vai. Ok, vamos lá, então. Tive que fazer uma pequena parada aqui, pessoal. Tive uma interrupção no vídeo, mas já estamos de volta. Vocês não vão notar nada, né? Vai ser simplesmente o corte. E... então... eu não vou menosprezar a menina, né? Kefalonia é o único lugar que você ever known. You'd leave your home? I would if it meant staying with you. Coitadinha. Can't go where I'm going. I need to be alone. Who's going to keep you company? I'll be fine. If I can't come, then take Hara. Hara? My pet eagle. She's my friend. Mother gave her to me. But she'll be your friend now. And it'll be like I'm there with you. You know? To remind you of me. Thanks, Phoebe. Besides, I love Kina to play with, since you saved her. Go easy on her. She may still be shaky with a fever. But you have to promise we'll see each other again. Com certeza. I promise. You haven't seen the last of me. Just stay out of trouble until then. I will. Don't worry. Okay, you can leave now. Acho que a gente tem que ir embora mesmo. Cassandra! Leaving Kefalonia without saying goodbye to your dear Marcos? Tell me it isn't true. Well, you're here now, so it won't be true. Goodbye, Marcos. All these years as a dynamic duo! I'll never replace you! Well, I may need another assistant someday, but it won't be easy. Come now, give me a hug! All right, come here. Yes, bring it in. Oh, will I ever miss you, Cassandra? Thanks, Marcos. I'll miss you too. And what does the future hold for you? Wine, of course. Though you never know when the vines will wither. I'm always ready for another adventure. Speaking of adventure, I have a task for you, dear Phoebe. An adventure? Yes! Already following in your footsteps, isn't she, my friend? Ready to set sail? Pô, ótimo. Eu tava achando que a gente ia embora direto agora. Apesar da despedida, né? Bem emocionante até. Ainda não. I need a bit more time on the island. I'll be back. Eu acho que se a gente for embora, a gente perde as missões que a gente tem aqui, eu não tenho certeza, tá? Mas eu quero fazer todas as missões da ilha, 100%, né? Então, beleza, arrumamos nosso barco. Mas eu tenho mais coisas pra fazer aqui ainda, galera. Deixa eu tirar isso aqui do mapa, que tá me atrapalhando pra caramba. A marcação que eu deixei antes. E eu tenho... onde é que eu tô? Eu tô aqui. Aqui tá a missão pra gente ir embora. E tem mais alguma missão em algum lugar? Eu sei que tem. Aqui tem uma missão, olha só. Aqui tem uma missão. Aqui tem outra, então eu tenho pelo menos duas missões a serem feitas. Exatamente. E mais alguns locais para descobrir, né, que eu tenho que descobrir também. Então, é o seguinte, eu vou fazer esse aqui que tá mais perto. Aliás, a outra tá mais perto, mas eu vou naquela ali. E eu vou fazer uma coisa mais inteligente, eu vou fazer uma fast travel aqui para Zeus. Que bacana, hein? Então tá, é para lá que eu vou, né? Ilha de Cefalônia. Cara, olha esse pôr do sol, velho. Tá demais. Não, sério mesmo, tá demais. Tá maravilhoso. A iluminação desse jogo como um todo. Tem um lobo vindo aqui, ó. Nossa, errei. Mais alguns lobos pra lá, mas deixa assim. Era lá mesmo que eu queria ir? Eu nem sei. Mas vamos lá.
Mistios! Fresh vegetables for your journey. The juiciest in Kefalonia. I'm not really in the market for vegetables. No one is. Our stock is practically decomposing. We're trying to make enough rachmi to get out of Kefalonia. It's about time we moved on. I know what you mean. Yeah. Wait. Creusa, you think she could help us? I think she could. You'll have to tell me what it is first. Are you scared of sharks, Mistios? Have you seen their teeth? Believe us, we have. And we won't go near them again. A shark is guarding our one guaranteed way out of Kefalonia. A shark? He guards a precious necklace. We get it, sell it, and leave Kefalonia. Eu já peguei esse colar. The old bandit who found it first buried the necklace on the shore, near a temple. And the fool didn't think. Water rises. Now the necklace may as well belong to the shark. Vegetable drachme is all right, but necklace drachme is best. Eu já peguei esse colar. Eu, no último vídeo, por acaso, fui nesse lugar e peguei esse colar, tenho certeza. I know what it's like to want to leave Kefalonia. Who wouldn't? We have nothing here. As many vegetables as we please, but no hope. It's buried in a chest. If you get it for us, we'll take what we need to get out, and you can keep the rest. It's not this necklace, is it? Oh. I found it in the ruins of... Cara, que bem feito. That's it? That's Procris's necklace. We can finally leave. No more vegetables. We'll have a new life. One far from our past. I know what that's like. Good luck. Pô, que legal, porque o jogo ele preparou a possibilidade de eu ter passado lá antes, que foi o que aconteceu mesmo, e ter pego já o colar e a quest foi feita. Perfeito. Muito, muito legal mesmo. Vamos dar uma olhadinha se tem mais alguma quest aqui no mapa. Tá, tem essa daqui. Uma pequena odisseia. Só isso que tem de quest, será? Não é possível, cara. Tinha visto mais uma quest, mas eu não tô vendo ela mais. Eu tô dando uma... fazendo um sobrevoo aqui pra tentar achar o lugar. Eu lembro... cara, eu tenho certeza que o que eu achei é um lugar. Será que é lá? Vamos lá. Tenho certeza que eu achei um local e que tinha uma quest, mas eu não fiz. Eu lembro disso. Em algum momento do jogo. E eu quero fazer agora, mas eu não tô achando mais. Deve ser lá, vamos lá. Vou torcer pra que seja. Deixa pra lá, deixa pra lá. Tem um tesouro aqui. Vou pegar isso aqui. Isso aqui vai ser roubo. Nossa, olha o... Nossa. Os lobos desse jogo, eles são bem insistentes, né? Eles começam a correr atrás e não param mais. Cara, vou roubar isso aqui, vai. Nossa, olha que legal. Petróleo de mercenário. Ninguém viu, acho que eu roubei. Tem mais um tesouro aqui, eu acho. Exatamente. Onde é que tá, será? Tá lá. Vou pegar também. Let's hope no one notices me here. Que beleza, hein? Olha só. Ninguém viu nada, velho. Sinta... Nossa, o cara não viu. Olha só. Nossa, isso sim é uma empreitada de sucesso. Cara, não era aquele lugar, não. Mas eu vou ali, né? Tem que ter algum barco aqui pra eu poder ir até lá. Sem barco não vai rolar. Só tem do outro lado. Vamos nadando mesmo. Agora tem um barco, bem aqui tem um barco, beleza. É um acampamento de bandidos. Legal. Não viu nada.
Eu odeio quando vem cachorro pra matar. Legal, limpei aqui o acampamento dos caras. O que, que mais tem pra fazer? Que será? Opa, tem, dá pra lutear aqui também. Olha, olha os lobos uivando. Madeira. Ah, tem mais um local desconhecido depois tem a nossa missão ali. Caverna das Ninfas? Tô louco. O que é isso? Sei que tem um tesouro lá, eu vou pegar. Os caras estão todos dormindo. Vamos entrar aqui na... Ah não, não estão todos dormindo não, tem um acordado ali. Tinha. Os dois estão dormindo, eu vou matar eles já. Quem são as ninfas? Opa, tem alguma coisa aqui em cima. Beleza, luva de mercenário, legal. Mais coisa. Bacana, era só vir pegar mesmo o que interessava e ir embora. Aqui é aquele forte onde eu vim buscar esse sudário que a gente está usando. Ah, mas aqui faltou coisa pra fazer, olha só. Tem uma... um tesouro e uma tabuleta antiga. Os inimigos ali... Ele tem uma missão ainda, ó. Coisa pra caramba. E vários inimigos também. Ah, tá lá a tabuleta antiga. Beleza, é o que eu preciso agora. Faltou um tesouro, uma tabuleta antiga e... Ah, não, não. Tem uma enigmata ainda. Nem sei o que é isso direito. Ali, ó, ali, ó, ali, ó. Perfeito, perfeito. Bem aqui atrás da gente. Ok, isso aqui é pra gente poder procurar. É um tipo de enigma pra gente procurar uma habilidade pra poder encravar nas armas, né? Um inimigo de elite ali embaixo, ó. Tenta pegar ele, vai. Pegar ele sozinho, de preferência. Boa. Geralmente esses inimigos de elite, eles te dão bons itens, né? No caso ela me deu pedras preciosas. Não foi nada demais, mas... Já valeu. Vou pegar ali aquilo ali, olha só que eu não sei o que é exatamente, vamos descobrir agora. Isso aqui, ó. Tabuletas antigas. Eu não sei pra que serve isso daí, mas enfim, né? Já curti, porque é roxinho. E tem mais um tesouro ali embaixo. E depois a missão pra ser feita, né? Aqui do lado. As
Nossa, coitado desse cara. Nossa, coitado desse cara, velho. Vocês viram ali o que ela fez? Beleza, concluí o local. Perfeito. Opa, os caras encontraram os corpos ali e estão atacanados já. Nossa, me viu. Nem me viu. Manda fora, corre. Ok. Tem alguém pedindo ajuda, ele vai ajudar. Mas antes, esses caras têm que parar de procurar aqui em volta, senão vai dar problema pra mim. Nossa, fogo lá, ó. Opa. E o outro não viu, então já era. Beleza, foi bonito isso aí. Agora vamos salvar aqui ela. Mas é melhor não matar aquele cara lá pra garantir, né? Só pra não ter incomodação. Machado largo. O que é isso daí? Thank you. Let's get out of here. Can you fight? I'd be happy to. Ah, tá, que legal. Bom, matamos todos. Não tem mais um lá. Vamos lá. E agora pra onde? My thanks. I can't believe I let those malakes sneak up on me. Ithaca is a dangerous place to wander around on your own. You're wandering around on your own. You're right. I can't fight a camp of bandits by myself. Could you help me to get to Odysseus's palace? I can pay. I'll help you get to the palace. Well, I'm in luck then. What do I call you? Cassandra. I'm Odessa, named after the great Odysseus. Why would you want to go up there? I am a descendant of Odysseus. I'm on a pilgrimage. You're a descendant of the former king of Ithaca? I'm the man who created the Trojan horse and defeated the Cyclops. The one who traveled to the land of the Lotus Eaters. The one the Odyssey is about? Yes, I am. Why? You're not the first who said that, is all. Well, I trust I don't need to prove my lineage to get up to the palace. We should head to the palace while we have the chance. A Cassandra não gostou muito dela, cara. Eu acho. We should be careful. Security here. Tinha high security, né? Eu matei todo mundo, então foi de boa. This is it? It's just rubble. What were you expecting? I don't know. Something more grand. My parents named me Odessa. I'm Odysseus's namesake. I thought if I came here, I might understand him more. Well, do you? Not at all. Take me to my boat. I'll pay you there. Não vai fugir, hein? Tá indo na frente aí. Já pegou o barco e vai embora, já pensou? Ué? Well, this is for you. Such a disappointment. Why is that place so important to you? Are you joking?
Odysseus lived there, ruled there. He ended the Trojan War, eluded Scylla and Charybdis. He had everything. Loyalty, love, fighting spirit. He had the attention of the gods, too. That caused him a lot of trouble. And it made him a legend. Ok, o que a gente vai dizer é bonitinho sua determinação. Um dia você chega lá, cresça, não, cresça sacanagem. Um dia você chega lá. You look cute right now. As if nothing can get in your way. I don't usually like being called cute. Opa, tô achando que vai rolar um romance entre as duas, hein? Será? Certo, você é feia, vai aprender a gostar. Eu podia usar uma outra palavra. There are a few other ones I can think of that would suit you. I can't wait to hear them. How about beautiful? That works even better. The other ones will come later. I hope later comes soon. So what do you think? I think I was in a much poorer mood before now. There's just so much I desire. To be as great as Odysseus. Where do I even begin? If you want Odysseus's greatness, you have to do it your own way. He was famous because of his cunning. What have you done? I've traveled all the way here. To see the ruins of Odysseus's life, not to live your own. I should know better than to take advice from a mercenary. Leave me. Opa, não deu certo a nossa fala, que pena. Ok. Pô, cara, fiquei curioso agora. Esse sistema de escolher o que a gente fala realmente é muito legal. Ok, pessoal. Era isso? Será que era só isso mesmo? Agora eu vou ter que ir embora? Isso aqui não, será que não tem mais nada nessa ilha? Não é possível, cara. Eu tenho certeza que eu vi uma missão que era numa caverna. E eu não fiz ela. Eu não tô achando mais. Beleza? Não sei. Esse jogo tem dessas. Eu tô achando que ele te dá a chance e te tira também ao mesmo tempo. Beleza, pessoal? Próximo vídeo a gente, então, muito provavelmente, se você não achar aquela missão, a gente embarca na próxima missão da Cassandra. Lá com o Barnabas, que a gente encontrou agora no começo do capítulo e depois no meio. E eu encerro esse episódio por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar um like. Compartilhe o vídeo, se inscreve no canal. Quando você se inscrever, ativa o sininho para receber as notificações de todos os vídeos, tá bom, pessoal? Valeu, muito obrigado para vocês, para quem está conosco aqui até agora. Valeu mesmo, um grande abraço para vocês. Até a próxima, pessoal, galera. Valeu!